Quer montar seu setup game para rodar todos os jogos com uma qualidade incrível? Acesse Estúdio PC, a loja parceira oficial do canal. Lá você encontra uma linha completa de PC game e também mouse, teclado e periféricos com os melhores preços do mercado, mano. Então corra, mano, e já garanta o seu. Link da loja na descrição. Fala aí, galera, tudo certo? TJ da área, e hoje, galera, estamos aqui, mano, para trazer mais um episódio, mano, para vocês de GTA V Vida de Patrão. Galera, deixa o like, deixa aquele joinha, fortalecimento puro aí, mano, beleza? Vamos bater 15 mil likes aqui se você gosta da série. E, galera, lembrando que o episódio de GTA V Vida de Jovem, quarta temporada, o primeiro episódio vai ser ao vivo, beleza? Lá no meu canal da Nono Live. Primeiro link da descrição vai ser meu canal da Nono Live. Então eu vou fazer a live pra vocês. Antes de sair no YouTube, o vídeo vai ser transmitido lá pra todo mundo assistir junto, beleza? Então me segue lá, mano, sem contar que vai ter vários sorteios, velho. Se a gente bater as metas, a gente vai sortear um iPhone. Vamos sortear um iPhone X, tá, mano? Isso é coisa única. Um iPhone X, a gente vai sortear um Xbox One, mano. E a gente vai sortear um headset da HyperX, beleza? Então a gente tem que bater as metas de seguidores. Então não perca tempo. Corre lá no meu canal da Dono e me siga, beleza? O canal da galera que vai participar desse vídeo vai estar na descrição. Passem lá e se inscrevam pra dar aquela fortalecida. Mano, tamo junto, é nóis e se bora pro vídeo. Abu, na moral, mano, pensa numa menina que parece uma onça pintada, parece uma cheta, parece uma desgreta subindo na parede, subindo na árvore, doido. Meu irmão do céu, ela é igualzinha a Duda, mano. Ela parece a Duda. A Duda não quer nada comigo, tá ligado? A Duda agora tá toda triste aí porque aquele ex-namorado dela lá morreu. Então, tipo assim, eu tava passando pela rua, tava de boa. Aí parei na mecânica pra deixar meu carro, tá ligado? Até peguei meu carro de volta já, tá aí, ó. Encontrei a menina, na hora que eu bati o olho eu pensei que era a Duda, tá ligado? Aí eu vi que não era, eu fiquei quieto na minha. Depois ela veio, mano, por causa do carro, né? Você tá ligado, né? Você tá ligado como é que funciona, né? Depois ela veio, mano, falou isso e aquilo. Eu falei, eu fui e convidei, tá ligado? Convidei pra vir tomar banho de piscina. Ela veio, meu parceiro, ela veio. Na hora que ela chegou aqui... Tá com fio dental. Nossa senhora, mano. Na hora que ela chegou, ela tirou a roupa, meu parceiro. Ficou olhando a piscina ali, tá ligado? Ficou doido, mano. Ficou doido, o negócio ficou doido. E, tipo, eu fiquei ali só de boa, tá ligado? Sem camisa, tomando um drinkzinho, sentadinho na espreguiçadeira. E ela lá na piscina lá, depois ela começou a tomar sol. Eu falei, velho, na moral, essa mulher aí, velho, eu tenho que casar com ela, viado. Aí fomos pro quarto, tá ligado? O que já acontece? Chapoqueira braba. Aí, tipo, você tá ligado? O que já acontece? Não preciso nem contar detalhes aqui, né, mano? É aquilo que eu falei. A menina parece um leopardo chupando manga, doido. Não sei que diabo era aquilo que ela arrumava, tá ligado? Era carpado, borboleta paraguaia, o bagulho doido, mano. Aí eu falei, nossa senhora. Aí eu fiquei apaixonado, mas só que eu tenho que trabalhar. Saí, mano, da minha casa e fui trabalhar. Meu motorista falou bem assim que tinha uma reunião pra eu ir. Eu nem sabia que eu tinha essa reunião. Na hora que eu cheguei lá, os caras armados, tá ligado? Eita. Armado, pô. É, os caras que venderam umas paradas pro Maurício lá, que é meu sócio. E eles estão vindo atrás de mim, pô. E a FBI também tava junto. Eu falei, caralho, o que tá acontecendo com a minha vida? Aí, beleza. Isso aí foi não só pegaram o... Você, não? Pegaram não. Pegaram não. Aí esse aí foi só o contratempo, entendeu? Quando eu voltei pra casa, essa menina, doido, falando que eu era o homem mais lindo do mundo, falando que eu era o homem da vida dela, se ela não podia ficar mais tempo, eu falei, ixi, velho, garrou demais. É, aí eu falei, garrou demais. Aí eu já perdi a vontade, tá ligado? Tem uma vontade ainda de dar uns pega, tem uma vontadezinha de dar uns pega ainda, porque a menina é top, top de linha. Tá ligado? Aquela primeira classe mesmo, aquela tipo rank 1, rank 1, ela é top, mano. O bagulho é grande. É, e tipo assim, aí na hora que ela eu vi que ela queria grudar demais, mano, eu já senti um pouco de interesse, tá ligado? Eu fui, abandonei. Eu falei, aí, eu vou te levar pra casa porque eu tenho que fazer outra coisa. Nem tinha que fazer nada, mano. Levei ela pra casa, ela mora numa comunidade, mano, pobre, tá ligado? Pensa no negócio, feio na foto, que tem um monte de traficante andando na rua vendendo droga. Comprou a casa pra ela, velho. Você tá ficando doida, pá. Eu, hein? Aí você não sabe dar maior, parceiro. Na hora que eu fui deixar ela lá, mano, na hora que eu deixei ela no portão, ela não queria que eu fosse levar ela lá. Ela queria que eu deixasse ela não sei quantas quadras antes. Aí eu achei ruim, tá ligado? Eu falei, rapaz, eu pensei comigo que eu não sou garoto.
Pensei comigo, rapaz, essa menina tá de treta, mano. Essa menina tá de treta. Falei, não, vou te levar na frente da sua casa. Levei, mano. Na hora que eu levei, veio um doidão com Black Power, mano. Não, veio um doidão com Black Power, sem camisa, tô cheio de tatuagem, tá ligado? Bolado. Bolado falando que eu tava pegando a namorada dele. Nossa. Eu falei, não. Você tá de sacanagem, né, parceiro? Você tá ficando doido? Aí ele falou bem assim, não, você tava com a minha namorada, ela acabou de sair do seu carro. A menina tem namorada, bô. A menina já tem namorada. Eu fiquei bolado, mano. Fiquei bolado, mano. O cara boladão, o cara todo traficante, tá ligado? Eu falei, velho, na moral, posso falar a real pra tu? Eu fiquei com ela, mas eu não sabia que ela tinha namorado. Como é que você não sabia, que não sei o quê? Eu falei, porque eu perguntei, né, parasita? Aí ele falou, você perguntou e ela falou o quê? Eu falei, ela falou que não tinha namorado. Aí ele falou, desgraçado, aí saiu correndo lá pra dentro, nem sei o que aconteceu com ela, mano. Tô até preocupado, tá ligado? Ele bateu nela? Não sei. Saiu correndo lá pra dentro, eu só sei que eu entrei na minha Bugatti, mano, e vazei fora, mano. Vazei fora. Tá doido, ia sobrar pra mim aquilo ali, mano. Mas eu tenho que ver como é que ela tá, mano. Porque, tá ligado? Mesmo que aconteceu, ele não pode fazer nada com ela, mano. Tá ligado? Ninguém é dono de ninguém, parceiro. Todo mundo tem que respeitar o ser humano, entendeu? Ali, ó. Ele não pode fazer nada com ela. Tá ligado? Mas eu vou lá ver como é que ela tá, mano. Mas aí, deixa eu te falar. Onde você comprou esse tênis aí, mano? Porque esse aqui que eu tô usando é uma desgrama. Pensa no calo que... Que feio, mano. Isso aqui é chique, doido. Isso aqui custa a sua vida, mano. Esse tênisinho meu aqui, ó. Custa sua vida. Pensa num calo que tá dando, mano, no meu dedo. Nossa, o negócio tá arrancando é sangue no meu dedo, mano. Vai crescer uma joanete no seu aí, doido. Ah, miserável. Apareceu, né, miserável. Quem? Aí, ó. Ixi, olha que doidão lá. Meu sócio. É lá da escola. E aí, doidão? Comprei lá no shopping tênis aqui, lá. Tranquilidade aí, né? Aí, mano, na moral, velho. E aí, qual é a boa? Lá na delegacia eu já te dei um soco, mano. E eu tô quase chutando o outro, viado. Calma aí, pô. Pô, qual é a atividade aí, rapaz? Você lembra das vodkas que você comprou, que eu fui preso? Você lembra de tudo isso, né? Sim, tô ligado. Pois é, mano, pois é. Os caras que venderam a vodka pra você me chamaram pra uma reunião. Eu cheguei lá, os caras tava de AK-47 na mão, parceiro, falando que eu tava entregando eles pra polícia. Eu tô correndo risco de vida aí por causa dessas tretas suas aí, doidão. Rapaz, quer saber? Acho que já deu meu horário aqui, ó. Esse negócio de armamento aí, né? Comigo não, doidão. É, doidão, aqui, ó. Volta aqui rapidão. Na moral, você liga pra esses caras, porque foi você que entrou em contato com eles. Você liga pra esses caras, fala que eu não tenho nada a ver com isso, entendeu? Que o assunto deles é com você. Porque se sobrar pra mim, mano, se a minha casa cair, eu te levo junto. Eu só te falo isso, mano. Não, doidão. Pera aí, não é assim não, pô. Te acalma, pô. Te acalma, né? Sabe o que a gente podia fazer? A gente podia falar com os caras, tu liberava uma grana, entendeu? Pros caras, pra eles eu não liberar ficar... a grana, eu não devo nada pra eles não, doidão. Você também é rico, você vai liberar a grana pra eles, pô. Não, a gente, se tu quiser, a gente não. Pode ir lá. Com os pessoas... Não. Você faz aí, mano. Você faz aí, os seus corre aí, resolve seus problemas. Só não joga pro meu lado, velho. Não vou te deixar no veneno não, rapaz. Ah, não, os caras já me encurralaram lá. E outra, FBI tá na minha cola também, parceiro. Tá ligado? Depois que aconteceu isso tudo. Então não pode, eu tenho que andar na linhazinha certinha. Senão eu tô ferrado, parceiro. O que foi? O que você tá fazendo aí, mano? Não, só pra deletar minhas coisas lá. Pra não ter nada no meu nome aqui, ó. Ah, tá tirando o pé da jaca lá. Os caras tá tirando, né, Abu? Esse cara tá aí, mano, o negócio é o seguinte, mano. Vou abrir boate hoje não, beleza? Vou abrir boate hoje não, então... Como assim, doidão? Tem que fazer o dinheiro acontecer, não, parceiro, rapaz. Não, eu tô com cabeça pra isso não. Se tu não abrir, a Trindade vai no teu pé, parceiro. Rapaz, eu não tô nem pra Trindade, rapaz. Tem traficante atrás de mim, tem polícia, rapaz, FBI atrás de mim, doidão. Vamos subir o morro. Chegando lá, a gente conversa com os traficantes. Que é só dar dinheiro pros caras. Tô falando traficante de voz, não tô falando traficante de morro, não, doido. Tô falando dos caras que tem dinheiro. Na hora que eu subir lá no heliponto lá pra fazer reunião. Os caras têm um helicóptero ali, rapaz, que vale mais que a minha casa, entendeu? Os caras têm dinheiro, entendeu? Você acha que eles vão querer dinheirinho trocadinho de nós? Eles estão querendo saber quem tá denunciando eles pro FBI, é só isso que eles querem saber, entendeu? Pior que eu não sei nada, não tem nada a ver com isso não. Nem eu, parceiro, nem eu. Liga pra eles e resolve, mano. Agora aí, o negócio é o seguinte, mano. Eu tenho que resolver uns problemas aqui, beleza? Se você me der licença aí. Eu não tô com cabeça pra abrir boate, não. Se você quiser abrir, você abre lá e resolve lá seus problemas, beleza? Só te falar uma coisa. Pode abrir, mas só te falar uma coisa, a FBI tá de olho, tá? E hoje eles vão lá de novo. E olha lá se cliente lá dentro que tiver bebendo não for FBI, tá? Então você fica atento com as coisas que você tá fazendo, mano. Senão vai cair sua casa, mano.
Olha só o que eu tô te falando. Vou dar um jeito aqui, eu te mando mensagem depois, beleza? Beleza, mano. Beleza, beleza. Na hora, falou. Beleza. Valeu, falou. Falou, falou, Abu. Esse cara tá tirando demais, Abu. Esse cara tá tirando demais. Onde você arrumou essa cerveja? Caralho, velho. Você foi lá dentro pegar cerveja, doido? Lógico. Rapaz, tu é folgado, hein? Eu aqui moro na discussão com o cara, você foi lá dentro pegar uma cervejinha. Esse cara vai acabar fazendo você ser preso, hein, mano? Não, eu tô tirando meu corpo fora aí, mano. Deixa eu te falar um negócio. Eu tava assistindo no YouTube, tá ligado? Ah. Sabe o que eu vi? O quê? Desafio da Interesseira. Uou, por que que tu não faz? Tu tem uma Lamborghini, pô. Uma Lamborghini não, uma Bugatti Chiron, parceiro. Eu queria que você fosse comigo pra filmar, tá ligado? Claro que vou, claro que vou. Então pega demorou. A câmera lá e vambora. Demorou. Depois não é resposta, viado. Depois não é resposta. Só de zoeira, tá ligado? Porque dinheiro nós não precisa, não. Obrigado. Bota fé? Mas aí, bota. Deixa eu te falar. Me encontra na praia daqui 45 minutos, beleza? Não, 45 minutos. Não, 43 minutos e 30 segundos, beleza? Demorou. Caralho, tá contando mesmo, hein? É, porque eu faço as coisas regradas. Então eu sei quanto tempo eu vou gastar pra ir lá onde eu vou agora e voltar, tá ligado? Demorou. Então é o seguinte, eu vou lá. Pode crer? Que eu vou lá na casa da mina lá, mano. Vou lá na casa da mina pra ver o que aconteceu com ela. E... Eita, mano, que isso, mano? Que isso, é... Vou lá na casa da mina pra ver o que aconteceu com ela. Então daqui esse tempo que eu te falei, você vai lá na praia e me espera lá que a gente vai gravar esse vídeo aí. Pode crer? Demorou. Tamo junto aí, parceiro, é nóis. Nóis. Caraca, mano, vou ver o que aconteceu com aquela mina lá que eu tô preocupado, velho. Vai que aquele cara bateu nela, sei lá que diabo é aquilo, mano. O cara tava com raiva, mano. Tomara que ele não esteja lá, né? Esse é o porém. Se ele tiver lá, ele vai querer arrumar problema comigo, mano. E, tipo, eu não sabia que ela tinha namorado, mas agora eu sei, né, velho? Se ela tiver namorando ainda, esse é o porém. Mas vamos lá. Aqui é por aqui a casa dela, mano, ó. É aqui mesmo, se eu não me engano. Deixa eu parar aqui, pra ver se eu chamo ela aqui. Fora de casa! Eu nem lembro o nome dela, que desgrama, velho. Oba! Opa, e ela aí, ó. Oi, tudo bom? Tudo bom, tudo bom? Nossa, que desculpa por toda aquela dor de cabeça que tenho, toda aquela complicação. Vamos entrar, porque eu tô meio com medo aqui. Vamos entrar aqui, pelo menos aqui no quintalzinho aqui, ó. Não precisa se preocupar não, aqui na comuna ninguém vai mexer contigo não, entendeu? Comuna, ô. Aqui, deixa eu te perguntar, a gente teve aquele caso todo, foi muito bom, não vou negar. Foi bom demais, eu fiquei doido, na verdade, né? Porque você é perfeito, você não tem onde tirar nem pôr, entendeu? Mas nossa, eu não perguntei seu nome, entendeu? Vivi, meu nome é Vivi. Vivi, prazer, Vivi. O meu nome é TJ, acho que você já sabe, né? Mas eu não sabia o seu. Mas e aí, Vivi? Você vacilou, hein, velho? Quase você me complica, entendeu? Eu cheguei aqui, o cara era seu namorado, o cara arrumou um problema comigo ali. Nossa, meu Deus do céu, desculpa. Eu pedi desculpa aqui quando você chegou justamente por causa disso, que eu vi que ficou uma situação meio chata, entendeu? Pô, ficou ridículo. Mas, assim, aquela situação ali. Por que você não me falou que você tinha namorado? Então, eu não considerava como namorado, entendeu? Porque a gente vive junto, né? Mas ele fica com as meninas dele, entendeu? Ele não te leva a sério, no caso, né? É, a gente nem tá mais junto praticamente, entendeu? A gente só vive na mesma casa. Mas ele fez alguma coisa com você? Que ele tava estressado. Ele fez alguma coisa com você? Ele te bateu? Se ele me espancou? Se ele deu porrada em mim? É? Não, não. Ah, entendi. Se ele fez isso, você vai na delegacia. Não deixa isso barato não, senão ele vai continuar fazendo com um monte de gente, entendeu? Se você não quer me contar, beleza. Não. Ele é meio doido assim, quando ele dá porrada nas coisas do computador, as coisas não. Entendi. Ei, mas aqui, deixa eu te falar. Vai lá pra casa hoje à noite pra gente tentar esquecer esse problema aí. Nossa, você tá falando sério? Com certeza. Nossa, eu iria com o maior prazer, entendeu? Então eu te espero lá, beleza? Pode ser umas 9 horas? Pode pedir. Vamos um, mais pode... cedo, mais 8h50, pode ser? 8h53 e 30 segundos, pode ser? Perfeito, então vai anotar. Beleza, aqui. Então, aí ó, deixa eu te falar. Pede um Uber, que lá eu acerto com o Uber, beleza? Porque não vai dar pra eu vir aqui te buscar não, que eu vou ter que fazer um negócio agora. Tá bom, não se preocupe não. Eu sei que... Ei, me diz uma coisa antes de você ir. Diz uma cor que você gosta. Uma cor que eu gosto? Uhum. Preto. Tá bom, pode deixar, viu? Não. É, preto. Preto é bom. Eu gosto de preto. Preto com vermelho, preto com verde, entendeu? Tá bom, tchau. É, meu irmão, na moral, essa mulher, ela é top demais, gostosa. Deixa eu ligar aqui pro Abu, que a gente vai fazer esse videozinho aí. Deixa eu ligar aqui, aí tá chamando. Alô? E aí, Abu, beleza, mano? E aí mano, tô saindo daqui, eu acho que vai dar o tempo certinho que eu te falei, hein, parceiro. Vai dar o tempo certinho, mano, vai dar o tempo certinho. Eu pegando o carro aqui agora e indo pra lá, pra praia, vai dar o tempo certinho que eu te falei, mano, pra poder chegar lá, tá ligado? Ó, já tô aqui no pier. Ah,
moleque doido. Ah, moleque doido. Não, filé, mano. Filé. Fica, me espera nesse estacionamento aí, beleza? Beleza. Beleza. Valeu, mano. Valeu. Tamo junto aí, mano. Falou. Falou. Eita, mano. Na moral. Eu vou esperar dois segundos. Eu acho que três. Um, dois, pra chegar lá no tempo certinho. E aqui. Outro aqui tá me chamando. Oi, tudo bom? Oba! Nossa, que carro lindo você tem! Olha só! É, faz é parte. Seu esse carro? É meu, é meu. Nossa, e aí? Vamos fazer um programinha? Alguma coisa assim do tipo? Fazer o quê? Dar uma voltinha, vamos? Você é garoto de programa? Ai, eu posso ser o que você quiser, meu lindo. Faz o seguinte. Não, obrigado. Se você quiser me levar, dá cinquentinha aí, pode ser? Cinquentinha? Não, então eu posso pagar 40 pra você me deixar entrar no seu carro. Aí, ó, chega aqui, deixa eu te falar. Fala aí. Você é topzona, entendeu? Você tem um corpão do caramba, acho que você tá cobrando barato, hein? Acho que se aumentar esse preço aí você consegue mais dinheiro, hein? Então vamos fazer o seguinte, eu fecho tudo por 90, 95, vamos? Não, pra mim não vai dar agora não, que eu tenho um compromisso, mas não, aí, então, segue então, meu conselho, hein? Segue meu conselho que eu sou um empreendedor, hein? Cobra aí uns 150 no mínimo, entendeu? Eu te pago 100, então, pra gente dar uma voltinha, vamos? É, rapaz, a bichinha é burra mesmo, né? Quer me pagar. Não, obrigado aí, mas... Ei, calma, boa sorte aí na sua profissão aí, hein? Vamos fazer negócio, pera aí, moço, não vai não. Olha o tamanho da Ei, chapoqueira, volta. Da bitela da chapoca, mano, tá doido? Deixa eu ir lá, mano, fazer... Eita, caramba, quase que bate no meu carro, mano, esse carniça aí, ó. Deixa eu ir lá fazer esse videozinho logo com a Bu, que vai ser da hora, mano. Cadê esse cara, velho? Cadê? Ah, aquele aqui, ó. Deixa eu parar aqui assim. E aí, doidão? E aí? Aí, o carro já tá na goma já, mano. Chama atenção, não chama não? Claro que chama. Aí, vai ser o seguinte. Você vai pegar esse celular aí, beleza? Vai ficar escondido, mano. Acho que eu vou ficar ali mais na frente ali. Vai ficar escondido. Eu vou encostar no carro, mano. Eu vou ficar lá de boa, tá ligado? Na hora que passa... Por que você não faz ali em cima, ali naquela avenida ali, ó? Que tem ali descendo, tá ligado? Não. Aqui no Pia dá muita mulher gata, doido. Na hora que eu chegar ali, mano, tá ligado? Na hora que eu chegar ali no negócio ali, eu vou ficar encostado no carro. Na hora que passar uma mulher gata, eu vou chamar, tá ligado? Vou chamar pra poder ir na Bugatti. Vou chamar pra ir na Bugatti, tá ligado? Uhum. Aí... Quando ela for fazer alguma coisa, quando ela... Tipo, se ela for interesseira, eu vou dar uma logo nela de cara, tá ligado? Você fica com o celular gravando, mano, que eu vou estacionar lá, beleza? Beleza. Tamo junto aí. Aqui. Bom, galera, esse foi o vídeo. Se você curtiu, deixa o like, mano. Se você quiser assistir a continuação, ative as notificações aí e se inscreva aqui no canal pra dar aquela fortalecida. O canal da galera que participou vai estar na descrição. Passem lá e se inscreva. E lembrando, vai lá na NonoLive, mano, me seguir. Porque vai ter sorteio e o episódio ao vivo lá pra vocês, beleza? Sexta-feira. Então é isso aí, tamo junto, velho, é nóis e até a próxima.